Tem situações nas nossas vidas que aos nossos olhos é impossível de ser mudada. Que aos nossos olhos é impossível de acontecer algo. Olha o que a palavra de Deus diz no livro de Gênesis, capítulo 18, versículo 13. Pode existir alguma coisa difícil que Deus não possa realizar? Haverá algo impossível para Deus? Talvez essa situação para você está difícil. Talvez aos teus olhos essa situação não tem mais jeito. Ei, mas Deus pode realizar qualquer coisa a nosso favor, porque Ele é soberano. Eu quero que você creia. Deus te trouxe aqui para dizer, independente do que você está enfrentando, vivendo, seja qual for a barreira, para Deus não é impossível de derrubar. E em nossa vida nós vamos deparar com várias situações em qual nós vamos ficar sem condição de avançar. Vai ser uma muralha intransponível. E nós ficamos como num beco sem saída. Mas quando você que está aí do outro lado se deparar com essas situações, hoje Deus manda dizer, você precisa crer. Porque você crer vai fazer uma grande diferença na sua vida. As muralhas vão cair. Viu? Porque o que você não pode fazer, Deus pode. E se você hoje, agora, está diante de uma muralha intransponível, Deus vai operar um milagre na tua vida, porque foi para isso que Ele te trouxe aqui. Para mostrar para você que Ele vê, Ele conhece a sua estrutura e sabe até quando você suporta. Ele tem visto a provação que você tem passado. Mas Ele diz, não temas, nada é impossível aos meus olhos. Então prepara, porque hoje, em nome de Jesus, você vai começar a viver o impossível de Deus na tua vida. Receba aí do outro lado, da parte de Deus. Pai querido, Pai de amor. Eita Deus, essa pessoa chegou aqui dizendo, Deus, e agora o que eu vou fazer? Senhor, como vai ser? Como que vai ser mudada essa situação? Deus vai entrando com a providência. Ele não sabe o que fazer, mas o Senhor sabe. Ele não pode, mas o Senhor pode. Ele não tem força, mas o Senhor tem. Então vai derrubando, seja qual for a muralha. Seja qual for a barreira que se levantou no caminho dessa pessoa agora, em nome de Jesus, vai derrubando, seja qual for o obstáculo, Senhor, que ele possa saber que o Senhor é Deus e que o Senhor trouxe essa pessoa aqui para mudar a história de vida dela, para fazer o impossível tornar possível, em nome de Jesus. Eu quero profetizar sobre a tua vida. Vai recebendo unção de ousadia, viu? Porque diante dessa adversidade você não vai recuar. Você vai continuar, porque esta barreira, se ela não cair, você vai saltar por ela, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Obrigado, Senhor, e graças a Deus. Que Deus abençoe sua vida. Vai nos comentários. Diga seu nome, sua cidade. Diga assim, eu tomo posse para minha vida desta palavra. Aproveita, dê o seu like. Se inscreva no nosso canal da Live da Fé. Todos os dias, Deus tem uma palavra poderosa para o teu coração como esta de hoje. Então não saia de casa sem antes ouvir o que Deus tem a dizer ao seu coração.